Olha, é nóis aqui afundando a neve aí, ó. Uau. Umas quatro já foi. Mas é bonito, né não? É bonito, cara. E os caras que moram no Alasca, meu filho? Bah, é muito doido. Alasca tem dias. Alasca tem dias. Lá tem dias 24 horas. É, é isso mesmo. É o quê? Tem dias 24 horas. O dia? O dia dura 24 horas. Nossa. Como é que é o negócio? Cada filmagem é um flash. Já estamos aqui só na filmagem, rapaz. Vai pro YouTube. Nossa ainda. Nossa senhora, cachaça no mundo. Por isso que é. Não, mas, você tá ganhando dinheiro com esses vídeos, né, Rodrigo? Já ganhei 100 dólares já. É. Fala, Júlio. Beleza? 100 dólares já ganhei. Ó. Sentimental a musiquinha, não? Que esse negócio aí? E aí, Rodrigo, tudo bem? Aí. Você, esses vídeos seus, né? Tem o Bocão. Cada lance é uma cara. É lógico. O que você tá fazendo pra nós aí, Bocão? Bobó, foi bobó. Bobó de camarão aí, ó. Tá trabalho no mundo, mano. Tá pegando a mandioca pra lá já aqui, ó. Demais. Tá mais de hora já. Tá assassinando a mandioca ali. Então, mas... E aí, Vitor? Tamo aqui. Eu tava com uma dúvida, Rodrigo. Eu ia te perguntar um negócio. É o Paulista, né? Eu queria te perguntar um negócio. O que passou? Seu carro, eu tô com dúvida se ele puxa atrás ou você tá puxando na frente. Meu Audi? Você puxa atrás, né? O Audi puxa nas quatro, rapaz. Ah, eu tô desconfiado que você puxa atrás, não puxa não. O Audi é tração das quatro rodas. O do Mineiro que puxa atrás. Ô, Mineiro, que história é essa? Ó, a bota do Josimar. Ai, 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 botão de velho. Pequenininho, só pra nós. Aí o caboclo tá com garrafão aí já, ó. Nossa senhora. Isso aí.